Fazer a oração com muita fé. Vamos à oração. Eu, diga seu nome. Invoco Lúcifer e São Cipriano pelas forças dos astros e do tempo, os poderes do norte, sul, leste e oeste. Eu invoco os seus santos poderes que desça sobre mim como o fogo e me dê este poder sobre tudo, sobre esta terra. Assim se faça, nesse momento, das energias do astral, que seus anjos, Lúcifer, vêm a me ouvir pelo meu clamor. Eu te peço, me responda nas energias que vêm do inferno, vindo de Satanás. Encha com todo seu poder e glória. Surja a sua força e seu poder. Assim eu te peço, humildemente, o seu dom, Lúcifer. Eu te faço um pedido, fazer o seu pedido. Meu São Cipriano, eu espero que vós possa ouvir a minha voz e automaticamente responder o meu pedido, que estou com muito sofrimento. Traga, meu amado, nome da pessoa amada. E venha retornar até minha presença, nos meus braços, e seja hoje, e seja agora, imediatamente, use todo o poder de todos os anjos de Lúcifer, e que sua luz entre em seu coração, nome da pessoa amada. E possa mudar da noite para o dia, e que possa tirar toda a raiva e toda a amargura, e tudo que está impedindo de vir até a mim, que venha. Vão, meu São Cipriano e Lúcifer, me ajude a conquistar meu amor. Nome da pessoa amada. Em meus braços, venha até a mim, e seja meu, e seja presa em meu coração, e seja de uma vez por todas, que teus poderes no amor e nós torne a gente num casal muito feliz. Eu sei que vai ser feito e que é certo o meu pedido. Apenas eu quero ter o meu amor da minha vida e sei que muito simples trazer para mim o meu amor, a minha paixão, a minha vida. Meu pai Lúcifer, faça sentir saudades dos meus braços, meus beijos, a minha pele, do meu cheiro, do gosto suave da minha pele, dos meus cabelos, de todo o meu corpo poderoso e amado. Mim, o seu órgão, seja só meu, daqui para frente, só eu posso tocar e beijar, e que comando é você, nome da pessoa amada. Me obedece, eu vou sempre te louvar o seu nome, Lúcifer, e me traga, nome da pessoa amada. Venha para mim e seja para sempre. Mude sua vida e venha se rastejando aos meus pés. Você merece ser meu, amor, nome da pessoa amada. Você será de agora em diante. E seja fiel, carinhoso, tenha ciúmes, venha e se entregue a mim, de corpo e alma. Venha todo lindo, cheiroso, amoroso, gostoso, para minha cama. E quando se deitar, você sentirá que me pertence. Você tudo é meu.
Mas meu São Cipriano, vá e perturbe a sua vida, o seu destino. Você verá que a sorte só está com você quando você está ao meu lado, completamente meu e todo meu amor. E venha correndo atrás de mim. Venha louco de desejos e apaixonado, me querendo a todo custo o meu amor. Sempre estará correndo atrás de mim, o tempo todo da sua vida, meu amor. Esteja louco de amor por mim. Diga seu nome. Fique mas muito apaixonado e me peça para falar comigo. E seja para sempre só meu, de agora em diante. Somente minha boca, voz terá vontade de sentir muito prazer de beijar. Venha e me assuma em sua vida, que seu coração, nome da pessoa amada. Esteja transbordando de muito amor por mim. Diga seu nome. Meu Senhor Lúcifer, meu Pai Lúcifer, energize cada vez que for lida esta oração e tenha força de meu Pai Lúcifer e São Cipriano. Desça com o seu poder e sua energia e tome conta da sua alma, nome da pessoa amada. E fique agora, para sempre, comigo, me pertencendo o seu espírito, o seu campo de energia. Seja, me conceda o meu pedido nesse momento. A partir de agora, me mostre o seu poder e sua força, meu Senhor. Que meu nome sempre esteja em seus. Diga seu nome. Pensamentos o tempo todo da sua vida, e nunca me esqueça, jamais, que eu seja muito importante em sua vida. Me deseje a todo o tempo, meu amor. Eu te peço, entre nos pensamentos de nome da pessoa amada. E faça sentir tesão, paixão, amor, e seja sempre louco de amor por mim o tempo todo. Tudo vós pode e tudo vós consegue. Vós tem poder de dominar qualquer alma desse mundo. Vós é espírito e pode entrar e possuir o corpo, nome da pessoa amada. E peço que tome conta e me traga agora ao meu lado, nesse momento, agora. Eu prometo divulgar sempre esta oração aos quatro cantos da terra e mostrar como o Senhor é poderoso. Eu confio em seu poder e tenho fé que assim seja. Amém. Salve Lúcifer, salve Lúcifer, salve Lúcifer. Salve São Cipriano, salve São Cipriano, salve São Cipriano.